Navegando por todos os mares, do Polo Norte ao Polo Sul, passando pela Europa, cheguei à América do Sul. Recebi do Divino a inspiração para falar de Igaraçu. A história de Igaraçu começa por volta de 1516, quando aqui chegou o português Cristóvão Jacques, com o objetivo de fundar a feitoria de Pernambuco. Alguns anos mais tarde, Duarte Coelho desembarcou no mesmo sítio. A chegada dá-se no sítio dos Marcos, em 9 de março de 1535, até que chega nesse outeiro, onde provavelmente existia uma tribo de índios caetés. A igreja é construída como um sinal de graça dos portugueses pela vitória alcançada no dia 27 de setembro de 1535, destruindo os índios que ocupavam essa área. Existem duas tentativas para explicar o porquê de São Cosme e Damião, a devoção a São Cosme e Damião em nossa área. A primeira delas trata exatamente da vitória sobre os índios caetés em 27 de setembro de 1535. A questão é que não existe documentação da existência efetiva dessa batalha. E a segunda seria a transposição de culto. Existe no distrito de Viana do Castelo, em Portugal, uma tradição muito grande em cima da devoção dos santos Cosme e Damião. E como o nosso fundador, o capitão Afonso Gonçalves, é do distrito de Viana do Castelo, é muito provável também que tenha havido essa transposição de culto. É a primeira cidade de Pernambuco, Igaraçu, onde temos a igreja mais antiga do Brasil em pé e funcionamento. Na verdade, a mais antiga era em São Vicente de São Paulo, e com o desaparecimento desta igreja lá em São Paulo, a igreja de Cosme e Damião detém hoje essa primazia. O nosso patrimônio é bastante integrado ao povo. As pessoas casam na igreja, batizam seus filhos, vão à missa. A gente tem pessoas que moram no sítio histórico. Os conventos têm as irmãs que residem, ou seja, está integrado. Atualmente, o convento Coração de Jesus, o Sagrado Coração de Jesus, ele ainda abriga as freiras da mesma ordem, né, em ordem feminina, não mais contemplativa. Hoje a ordem missionária faz trabalhos em comunidade. Pelas nossas ruas passaram negros, índios, portugueses, holandeses, e hoje esse patrimônio pertence ao povo brasileiro e pertence à humanidade. Igaraçu é tombado a nível federal e a nível estadual. A nível federal, nós tivemos tombamentos isolados desde 1938. E só em outubro de 1972 é que a nucleação histórica como um todo foi tombada. Aí nós temos um raio de mais ou menos 1 quilômetro em torno da igreja São Cosme e Damião, onde existem zonas de preservação. Zonas de preservação rigorosa monumentais, zona de preservação verde, né, rigorosa, de tal forma que esse entorno, ao menos, está protegido da ação do homem. Cada monumento, ele tem sua peculiaridade. Então, os seus traços arquitetônicos já começam a falar por si só. Então, desde o traçado maneirista, um traçado neoclássico, o traçado barroco, tudo isso são gritos da história, são informações que o próprio monumento passa para o visitante e para o turista. A própria frente, a fachada, as datas, o próprio tijolo, o sino das igrejas, conta a história da cidade. Cada monumento eu sei contar um pouco da história. E estou sempre aqui à disposição dos visitantes para mostrar a minha cidade. Os visitantes, quando chegam em Igaraçu, já têm muitas informações por via internet ou até de pesquisas. Então, eles saem satisfeitos por estarem em Igaraçu devido ao patrimônio, né? A gente tem um bom patrimônio preservado, como o convento Sagrado Coração de Jesus, como também o convento de Santo Antônio, o convento franciscano de Igaraçu, o próprio Museu Pinacoteca, o Museu Histórico. O Museu Histórico de Igaraçu, ele nasceu da ideia de se preservar a memória de nossa gente. Ele foi fundado em janeiro de 1954 e de lá para cá a gente
tem lutado para manter viva essa ideia, né? E ampliando até esse leque de ação. O museu tem em exposição 250 peças. Destaco do acervo do museu a parte de arte sacra. Nós somos responsáveis pela guarda de toda a documentação cartorial dos séculos 18, 19 e 20. O edifício onde funciona o museu são, na verdade, três casas de fins do século 18 que foram adaptadas na década de 50 e 70 para servir de sede do Museu Histórico de Igaraçu. A casa é todinha armada em madeira, maior parte dela sucupira e algumas toras de pau-brasil, não é? E essa estrutura foi entaipada, formando as dependências da casa. Então, optou-se por deixar toda essa estrutura mostra para que as pessoas que trabalham principalmente com arquitetura pudessem fazer uma leitura evolutiva da casa. Mas Igaraçu não é só a história monumental. Você tem a reserva Charles Darwin, você tem a Ilhota da Coroa do Avião, você tem a reserva de biosfera de Mata Atlântica da usina São José. Ou seja, você tem uma diversidade de atrativos no município que é opção para o que você quiser fazer. Olha, o refúgio, geralmente, eu costumo receber as pessoas no verão, porque no inverno eu costumo dar mais manutenção. Então, elas vêm, inclusive tem até livro de ata, elas circulam, tem trilha. A gente está em plena cidade, no sítio histórico de Igaraçu. Não querendo me orgulhar dizendo isso, mas é um privilégio você ver a igreja mais antiga do Brasil do refúgio. Olha que privilégio maravilhoso. Uma coisa é você ler no livro, temos a igreja mais antiga do Brasil. Isso ser dito dentro da igreja mais antiga do Brasil. Então a gente tem aula de campo, em que as crianças fazem a visitação, vão às igrejas, aos conventos. Né? Experimente isso, a gente transmita para ela também esses valores, né? Valores de preservação. Nós temos uma fundação municipal, que é a Fundeci, que é a responsável pela preservação de toda essa área, né, tombada a nível federal e a nível estadual. O que acontece? A fundação chama o pessoal que mora no sítio histórico, convoca esses moradores e faz um trabalho com eles, assim, de conscientização de o que é morar numa cidade histórica. A vantagem que tem de morar numa cidade que não seja histórica, né, que não tenha patrimônio, é que você pode fazer o que você quer, não é? A casa você pode desmanchar, botar ela de um lado para outro, não tem problema nenhum. E a desvantagem do sítio histórico é justamente essa. Por ser uma cidade tombada, então é preciso que a população também entenda isso, que não pode fazer as construções, as reformas aleatoriamente. Eles precisam requerer, a gente submete ao IPHAN, então tem uma demora. E às vezes a intervenção que eles querem fazer não é autorizada. Restaurar, no caso, por fora, mudar tipo porta, janela, não pode mudar. Telhado, essas coisas, não pode mudar. Então há esse embate, embora a gente conte com a compreensão, desde que aqui se trata de um patrimônio. Ela não pode pintar da cor que quer, não pode fazer qualquer tipo de intervenção, não pode, vou fazer dois quartos atrás, vou puxar um primeiro andar, isso não pode ser feito. Então a gente é rigoroso em relação a isso. No caso, para manter a casa, é nós mesmos que temos que manter, que a gente não tem apoio de ninguém, né? Somos proprietários da casa e nós mesmos temos que arcar com as despesas, tipo madeira de casa, tinta, consertos de casa mesmo. Olha, a nossa grande dificuldade de administrar o nosso patrimônio é com relação a custo, né? Os investimentos nessa área são muito poucos. E para preservar todo esse nosso patrimônio arquitetônico, o custo é altíssimo. A prefeitura tem dificuldade, então isso a gente está sempre buscando parcerias em outros órgãos, né, entidades federais. As cidades de patrimônio deveriam receber no FPM, que é o Fundo de Participação do Município, passado mês a mês, uma verba a mais, um recurso a mais,
para a preservação e conservação. Recentemente, o Sobrado do Imperador, que é um prédio belíssimo, foi reformado. A reforma custou R$1 milhão. Nós não tínhamos dinheiro para recuperar, não. Então foi do IPHAN. E o que a gente quer é cada dia preservar esse patrimônio belíssimo que nós temos aqui. Sinto orgulhoso. Para mim é um privilégio, né? Morar numa cidade patrimônio cultural, para mim, acho excelente. Eu me sinto orgulhosa de morar em Igaraçu, porque eu acho o patrimônio daqui muito bonito. Só falta preservação. A cidade precisa funcionar, precisa chegar água na casa do povo, a energia elétrica, o povo precisa circular, mas a gente precisa preservar aquilo que o passado nos deu, que a gente preserva no presente e entrega como se fosse um presente ao futuro.